O que acontece agora é que Lucas Paquetá está sendo investigado por um suposto esquema de apostas na Inglaterra. Ele pode ser banido do futebol. Bem, pessoal, a situação tomou proporções tão grandes que até o técnico Diniz da seleção brasileira revelou que ele já estava convocado até pouco antes do anúncio da investigação. Paquetá está sendo investigado, de acordo com uma notícia dada por diversos portais, por um suposto envolvimento com apostas esportivas. Isso tudo de acordo com o jornal Daily Mail, um jornal lá da Inglaterra. A Federação Inglesa já analisa a possibilidade dele ter quebrado as regras de apostas. Ele seria contratado pelo Manchester City do Pep Guardiola, mas devido às novas notícias, essas polêmicas aí sobre essa suposta investigação de apostas impossíveis, a negociação foi cancelada. O Diniz afirmou algo bastante interessante em sua declaração, e ele disse algumas palavras. Eu vou ler aqui literalmente o que ele falou para você entender, tá bom, pessoal? Então, durante a coletiva, perguntado sobre Paquetá, o Diniz respondeu o seguinte: eu sou um cara que o que me protege da vida é a verdade. O Paquetá estava na lista, eu gosto muito e não é para julgamento, pelo contrário, é a preservação de deixá-lo resolver questões que excedem o futebol para ele e a seleção ficarem mais à vontade futuramente. Isso aí era o mais adequado. Isso aí foram palavras do Diniz, muitas pessoas discordaram dessa decisão, outras não. E você, o que que achou? Diz aí nos comentários.